Oi, gente. Bom, outro livro unboxing. Só que aconteceu um episódio não esperado com esse unboxing. Eu fiz uma compra de algumas ofertas no Amazon. A primeira vez que eu compro no Amazon, né? Eu estava trabalhando, aí chegou aqui a encomenda. E aí, a minha filha, que também é viciada em livro, abriu o meu pacote antes de eu chegar. Ó, o pacote está aberto. Aqui estão os meus livros, né? Tá pra ver aí. Então ela abriu o pacote antes da minha pessoa. Ó, tá curiosa. Puxou para a mamãe. Bom, e aí minha filha, como eu falei pra ela, né, que eu tinha que esse do Amazon ia vir com uma surpresinha, e não falei o que era, adivinha, né? Aguçou mais ainda a curiosidade. Aí eu não estava aqui, ela recebeu e foi lá pra ver o que que é que eu tinha adquirido, né, pra ela. Mãe, pra ela eu comprei o Nicolau São Norte, que claro que eu vou ler também, né? Porque eu adoro. Que é a história do Papai Noel. Ele é relacionado lá à Origem dos Guardiões. Então, é um livrinho muito lindo, gente. Olha que capa maravilhosa. Ele é off-white, fonte grande, né? Aqui acho que é 10x10, bem pequenininho. Uma gracinha o livro, a história é muito bacana. Ela me disse que a história é bacana, gente. Eu não li ainda. E aí, eu também comprei esse aqui. O Homem da Lua. Lindo, gente. Capa dura, né? Aí você tem umas imagens aqui, ó, maravilhosas. Que é da mesma. Ela até me contou que o autor é quem escreve, quem faz as ilustrações. Olha que lindo esse livro. Então, esse unboxing já tá feito. Tá fora do plástico, já cheguei, já tá fora do saquinho. Aí, os meus, né? Eu adquiri Incendeia-me, que eu tô terminando de ler essa trilogia, tô gostando muito. É, vai ter aí depois uma resenha, tá? Então vou abrir isso aqui pra gente ver. Tava com preço muito legal no Amazon. Comprei também o outro, vamos ver aqui, tcharam! A Menina Submersa, que através da internet, dos booktubers, eu resolvi comprar e ler este também. Tava com precinho muito bom. A R$ 13, R$ 12, R$ 14. E por último, mas não menos importante, como diz, né? Esse aqui. Achei muito maluquinho esse. Também vi aqui na internet, né? Ele também tava com preço legal. R$ 15. Esse aqui. E eu nem sei do que se trata, mas eu achei o livro tão legal, gente. Olha que capa. É isso? Muito bonito, né? Vamos abri-lo, né? Pra gente olhar melhor. Bom, acabou, acabou com aquele famoso plástico anti-estresse. E melhor, tá tudo estourado, veio tudo estourado, gente. Tá? Veio rápido, veio direitinho, ó, nota fiscal, tudo direitinho. Muito legal. Bom, vou abrir os meus, né? Primeiro esse aqui. Vamos abrir na ordem que chegou. Primeiro esse, Incendeia-me. Vamos ver aqui. Toma cuidado para não estragar o livro. Da série Estilhaça-me. Tem um nome engraçado, né? A primeira coleção tinha uma moça na capa. Aquela capa eu achei que não tinha nada a ver com a história. A história é aquela coisa pós-apocalipse, né? É, guerra, soldado, grandes amores, aquela coisa meio, sei lá, meio divergente, não sei. Uma coisa meio assim, né? Achei muito legal. Olha que linda que é essa capa, gente. Muito bonito. Ficou melhor, né? Não sei se tem a ver ainda com o conteúdo, mas ficou melhor. Que eu abri, né? Olha que capa bonita. A capa antiga, então, era de uma moça. Parece uma revista de moda. Vou ver se eu coloco aqui. Vocês verem, não tinha nada a ver. Essa aqui eu também não sei se tem muito a ver, mas pelo menos como é bem mais bonito. A fonte é pequena, né? Vamos ver aqui a fonte do livro. Páginas off-white, fonte pequena. Aí nós temos um capítulo bem destacado aí, com alguns cortes que lembram o livro. O livro não, né? Essas cortes, as fendas lembram um espelho estilhaçado mesmo, né? Tem a ver com a série. Atrás parece que tem mais livros vindo entre os livros, tem outros livros, né? Essa história tem livros entre, mas eu vou ler a trilogia e depois eu vejo se eu vou querer o que está entre.
Próximo livro foi esse aqui, A Garota Submersa. Vamos abrir. Um pouco mais fácil de abrir esse aqui, um plastiquinho mais. Acho mais fácil de virar. A Menina Submersa. Uma capa bonita também, né? Vencedor do prêmio Bram Stoker. Bram Stoker é que foi quem escreveu Drácula. Então, uma capa legal. Olha ali umas borboletinhas. Fonte pequena. Off-white, páginas off-white. Vamos ver os inícios dos capítulos, tem alguma coisa especial. Temos aí uma pequena imagem, né? É um livro 10x15 também, mais ou menos. Um livro pequeno. São 312. 313 páginas dessa história aqui, que eu não sei do que se trata, vou falar a verdade para vocês. Esse aqui são 382 páginas. Bom, esse aí. E o último é esse aqui. Half Bat. Sally Green. Então, comprei esse aqui também. Pra variar um pouco, né? Gênero. Talvez, maybe. Também tava com preço bem legal. Uma capa bem bonita, viu, gente? Que vermelho, que branco, ó. Tirar esse saquinho aqui pra ver melhor. Editora Intrínseca. Né? Olha que bonito. Tem um brilho aí. Que livro legal. Nossa, bonito, hein, gente? Esse vai ficar muito chiquetoso na estante, hein? Ó. Atrás. Olha que lindo. Fonte pequena. Ó, páginas off-white. Páginas amareladas que descansam sua vista. As entradas não tem nenhuma graça, na verdade, ali, ó. Não tem nenhum destaque, nenhum desenho, é coisa bem simples. Diagramação simples, porém capa maravilhosa, né? Muito bem, fizeram uma capa bem legal, vamos ver. Eu acho que tem a ver com a história, sim. Mas não posso adiantar nada aqui ainda, porque também não sei ainda. Preciso fazer, ler, depois falar. Ó, editora. Novo conceito. O outro que eu adquiri foi esse aqui, A Menina Submersa, da editora Dark Side, né? Também um livro muito bonito, olha, com essa capa. A orelha é rosa, aqui nós temos uma caveirinha, olha. Arabescos, olha que coisa linda. Uma coisa meio Jane Austen aqui. É, bom, muito bonitinho esse livro aqui, muito lindo. 10x15, né? Essas foram as minhas aquisições. E aqui o unboxing da minha filha que ela fez antes. E aqui o meu unboxing depois, ok? Bom, era isso aí. Tchau, tchau. Um grande abraço a todos. Até a próxima.